Tim, antes de você cortar, eu vou perguntar para você. Nós vamos pegar um pedaço de taquarussu para fazer um tipiti, né? Isso. Como é que você vai escolher essa madeira? Me conta todos os detalhes aí. É, tem que ser meio verde, né? Não pode ser muito madura. O gomo comprido. Gomo comprido. Comprido. Tá, mas é que o pessoal não conhece, então quando tá madura, ela ainda fica verde ou não? Fica verde ainda. Fica verde, mas tem outra cara. É, fica meio amarelada, né? Fica meio amarelada. É, meio amarelada. Tá certo. E aí, o que mais? Mas é isso. Olha, gomão comprido, bonita, o tamanho do gomo. Essa aí tá boa? Tá boa. É 1, 2, 3, 4 palmos gomo. 4 palmos gomo, tá bom. Tá bom. Porque você já sabe que vai fazer tipiti. Já sei que fazer tipiti. Então as varetinhas tem que estar no comprimento certo, né? Certo. Então tá bom. Então é isso. Agora você fica à vontade aí pra cortar que eu vou filmando você. Tudo bem, tá bom? Espinho ou periga? Tem um espinhinho, né? É. Agora. Sua parte está feita? Minha parte está feita. Na manhã eu quero fazer mais uma pergunta para você. É. Você já escutou uma história que no oco do Taquarussu é que gera o saci? É, tem essa história que o São Luís aqui o saci perderia. Tem, né? Tem essa história que o São Luís. Mas você escutou de quem essa história? Ah, tem um rapaz que conta essa história lá, né? Tá, mas você nunca viu o saci então, pelo jeito? Eu nunca vi. Pelo jeito que você está falando, você nunca viu, eu né? Nunca vi. Mas você já viu alguma outra coisa, algum lobisomem, ou sem cabeça, boitatá, já viu? Lobisomem já. Já viu? Lobisomem já. Ah, mãe, então vou perguntar para você como é que foi essa experiência de ver o lobisomem, diz aí. Ah, foi meio assustada. Você tinha quantos anos? Ah, eu tinha uns 14 para 15 anos. Era jovem ainda? Eu caçar tatu, o rapaz tinha medo de ir sozinho para caçar dele, eu fui levar ele, depois... voltando sozinho, daí encontrei com o bicho no caminho. Ele tinha medo, aí você encontrou medo, com o bicho. Eu encontrei com o bicho, levei ele na casa dele, depois estava vindo, encontrei com o bicho no caminho. Como é que é o lobisomem? Ah, é tipo um cachorrão preto. Cachorrão preto. É, tipo um cachorrão preto. Mas diz que ele não dá as costas para nós, ele... É, só vem de frente. Só vem de frente? É, então, só que eu tinha um cachorrão grande que estava vindo comigo, cachorro caçador. E aí o cachorro? Aí quando o cachorro ouvia o bicho, bateceu o cachorro. É, e aí? O cachorro foi esvadiando dele. Ele fugiu também? Fugiu também. Mas foi rápido então? Foi rápido. É, até que foi embora, mostrou o lugar. Agora tá bem diferente. Agora, aquele matinho que tem na frente lá, aquele matinho lá. Agora tá tudo limpo, mas era mato pra cima, pra baixo, era fechado, era tudo sujo. Uh-huh. Capoeira lá. Tá. Bem naquele lugar lá. É, o bicho. Mas nunca mais aí? Nunca mais. E já viu outras coisas também, não? Outras coisas não. Não, tu fala isso aí, mas nunca viu. Anda à noite por aí. Eu nunca vi nada. Só foi esse lobisomem essa vez? Só esse lobisomem. Você faz alguma oração para se proteger? Pede para algum santo, alguma coisa? Não? Eu rezo o crente dos pais, né? E rezo, guarda no mato, vai entrar no mato e rezo a oração. Hoje você rezou ou esqueceu? Rezei. Na subidinha aqui você rezou, então? Oração por causa de cobra, de bicho, coisa, né? Para proteger. Nossa, você machucou o dedo aí, né? É o espinho, você tem um espinho fechado. É o espinho do... Do taquara. Do taquara. Eita. Quando
quando você machuca o dedo assim, igual você machucou agora no Taquarussu, o que, que você coloca? Nada. Nada? Nada. Vai nada. Espera. Espera ele. Não dá o cuspido em cima? Tem gente que cospe, mija. É, tu gosta e mija. Eu não, passa nada. Fumo, passa nada. Banho de porco. Você espera sarar? Espera sarar só. E sara? Sara. Opa. Então o sangue é bom, né? É. É tu assim, você anda cheio de cutucão. É, trabalhando assim no mato a gente acaba. É abeia, é abeia, strep, né? Strep, é tudo. Espinho, tudo quanto é ruim. Tá bom. Vambora então. Deixar na sombra aqui. Deixar na sombra pra ele não ir secando, né? Secando. Boa tarde, dona Joana. Boa tarde. Pode entrar? Pode? Com licença. Entrar. Ele é um cachorro, pode. Ele é bravo? É bravo. Cachorro é muito grande. Ah, esse aí? É. E o pior que eu acreditei, viu? Boa tarde. Boa tarde. Tá destalando taquara? Eu tô preparando a taquara aqui pra fazer peneira. Essa é pra peneira, né? Essa é pra peneira. Então, eu vim aqui porque o Tim falou que capaz que dá pra senhora fazer alguma coisa já com esse taquarussu hoje, não? Ah, se quiser ver, raspar, a gente já vai. É, pode ser. Ah, então vamos lá, então. Quer fazer agora? Já raspa ele, já agora. Para esse aí? Pode então ser. Então tá bom. Beleza. Primeira etapa é isso aqui. Primeira ó. Etapa é pegar uma faquinha bem amolada. Ah, não é raspar mesmo, tem que tirar não, uma fitinha, né? É. Uhum. Vai fazer isso por tudo, dona Joana? Por tudo. Só que essa faca aí que tá com muito corte, ela tá... Tá demais. Tá demais, então não tem como fazer rápido. Sei, tem que ir com jeitinho, é, né? É, senão ela corta tudo. A casca da taquara. Mas já que ela perde o corte, não perde o fio? Acho que não. Não? Essa aí é das boas, então. É. Uma faca comendo corte aí pra mim. Facão dá. Ah, facão dá? Dá. Facão dá? Dá. Aí já dá pra ir mais rápido, né? Dá. Essa aí já é nova pra mim. A outra mulher que fez uma peneira, eu não vi ela fazendo isso. É, tem que tirar tudo essa pele dele aqui, porque senão daí na hora que a gente vai trabalhar, daí dá muito corte. Aí machuca muito a mão da gente. Machuca a mão, né? Machuca. Já machuca normal, né? É. Dona Joana, depois de tirar toda essa casquinha, aí vai fazer o quê? Aí vai rachar ela assim, e lascar tudo em essas largurinhas. Certo. Para instalar. Que é a largurinha que a senhora vai usar mesmo, isso. Já? Isso. E a senhora usa o nó também para fazer? Usa o nó. O nó vai no fundo. O nó vai no fundo. Isso. Todos os nó que tem vai pro fundo? Todo vai. Ah, tá bom. Porque geralmente não usa nó, né? As não, outras coisas, né? Não. Porque o tipiti, sim. Ele tem que ser uma taquara comprida. Uhum. Porque a gente vai fazer o fundo assim e com a própria ponta é que vai fazer ele, tecer ele. Tá. Daí se for a taquarinha curta, não dá. Não dá, porque não dá emenda, né? É, não tem como emendar. Então por isso que... Que tem que ser uma que só, ser uma peça uma só, né? É. E o nó fica no fundo. Eu nem perguntei pra senhora quanto que vai cobrar o tipiti. Ah, imagina. É coisa que fica pra mim. Fica pra mim também. Porque eu também faço farinha. O quê? A senhora faz farinha? Eu faço. Ah, meu Deus do céu. Eu também faço farinha. Então já vou encomendar também a filmagem da farinha.
E mas a senhora compra mandioca para fazer a farinha? Não, não, eu vou lá na outra casa, no outro sítio lá do outro lado. Vocês têm uma outra terra lá? Onde ele trabalha? Sim. Aí lá tem mandioca plantada. Daí é lá que eu vou fazer. Ah, só faz lá? É, faço lá. Mas aí para fazer a farinha demora quantos dias? Não é um dia? Ah, é, por exemplo, a gente tira a mandioca hoje à tarde, rala e põe na prensa. Ah, e deixa aí, lá? É, e deixa lá. Aí no outro dia de manhã a gente vai para tirar e peneirar ela e torrar. Ah, então é 2 dias só? Isso. E como que vocês ralam? Você tem o quê? Eu ralo no ralo. No ralo de mão? No ralo de mão. Na casa do meu pai a gente ralava na roda. Na roda? É. Na roda de ralar a mandioca. Mas é de mão, não tem motor, não tinha nada. Não tinha nada. E aí a senhora rala num ralo grande? E agora aqui eu ralo no ralo, como se estivesse ralando milho e papamoi. Milho e papamoi, é isso que eu imaginei mesmo. É isso aí. Nossa, esse eu vou encomendar para a senhora que eu quero ver. É, né? E aí a prensa que a senhora tem é uma prensa... É, não, é de pedra. É de pedra? É de pedra, um gancho. Ah. Um gancho assim na beira do barranco. Nossa! E daí... Vai botando de peso de pedra. Nossa, que legal. Eu já gostei, já. Aí fica lá, amanhece a noite inteira. Fica a noite inteira lá? A noite inteira lá. Aí quando é outro dia, a gente vai lá e tira ele, quebra ele. Aham. Uhum. Pra sair de dentro do cipitinho. Pois é, difícil de tirar de dentro, né? Passa na peneira. Como é que a senhora tira? Com uma colher, não? Não, eu vou batendo ele. Ah, vai batendo. Alguma coisa, ele vai quebrando, vai soltando. Aí vai pro forno. Aí tem que torrar, mas tem que torrar com fogo bem brando. Porque senão ele já vira... Isso é um queima, né? Biju. Ah, vira biju. Vira biju. Tá tudo certo. Embolotado. Aham. Uhum. E vocês fazem biju de vez em quando também, não? Não. Não. Mas é isso, depois você pega o polvilho também, né? Escorre a água. Pega. Aí antes de pôr na prensa, a gente tem que pôr num pano e espremer ele, torcer ele num pano. Ainda? Antes de pôr na prensa. Ah, antes de pôr na prensa. É. Ah, porque senão fica muito molhado, né? Fica. Tá. Pôr no tipiti, né? É. É, antes de pôr no tipiti, é. Já vai rachar já? Agora nós vamos rachar. Oba! É com a mão mesmo, ó. Tem água dentro deles, não? Ou é algum gomo só? Alguns tem. Alguns, né? É, não são todos. Eu acho que quando ele tá novinho, que ele chove, par dentro dele e cresce, não é possível. Porque buraco não tem, né? Não tem buraco. É o saci que mija dentro, sai, não sei. É. Já ouviu essa história também, dona Joana? Eu já ouvi. Mas não acredita também, pelo jeito que tá rindo. Não dá pra acreditar, não. Não dá, né? Não dá. Eu já perguntei pro seu Tim também, ele falou, aí, ouvi falar, mas não... Ah, já cortei muito agora, nunca achei o saci dentro. Nunca achou o saci, né? É, já cortei muito. Mas o saci não vai ficar lá dentro mesmo? Vai ficar o fio até, né? É. O ovo dele. Mas então, mas será que esse água aí não é o xixi dele, que ele fica com raiva nossa? Ah, vai saber. Vai saber, né? Vai saber. Eu já cortei muito bambu, aí nunca achei. Agora é a terceira etapa. Agora vai fazer isso aqui. Isso aí que é destalar? É. Vai. Agora vai tirar no outro sentido, né? É, o outro sentido. Na grossura dele. É. Dá uma paradinha que eu vou pra mostrar de pertinho o que a senhora tá fazendo. Aí, tá bom. É isso mesmo. Tá certo. E a parte da casca usa ou não? A casca que usa. É isso aqui que vai usar agora. O miolo não usa. Ah, o miolo não usa? Não usa, isso aí é descartado. O miolo é descartado? É. Não dá nem pra fazer outra coisa, nada? Não dá, ele não presta. Ah, porque a casca ela é mais resistente, né? É.
Nem para fazer um forrinho sem vergonha, nada assim. É. Um telhadinho do presépio, qualquer coisa. Ah, dá para fazer. Isso dá, né? É. Um situ de juntar lixo, isso. Alguma coisa. Uma coisa que não vai pegar água, é, né? É. Outra faquinha é melhor agora. Agora a faquinha é melhor. Pega a faquinha para mim, por favor. Então é isso aí que sobrou. É isso aqui, aquele ali. Ainda vai... E tem mais muitos preparos ainda. Tem muitos preparos? Eita. Tá fazendo um tipiti, não é? Pera aí, só vai tirar mais uma lasca dela ainda? Já tirou? É a terceira vez que a senhora tá diminuindo. É, terceira, isso. Terceira fatia que tá tirando na grossura. Isso. Nossa, pra ficar bem maleável, né? Ela tem que ficar bem... E aí no nó tem que tomar cuidado, tem né? Tem que tomar pra... cuidado. Pra não rachar, né? Pra não quebrar. É isso aí. Então aí, pode já tem esse meio verde para do nó. Tá certo. Aí, esse aqui vai rachar no meio. Ah, esse ainda vai rachar no meio. Isso. Só que agora é no outro sentido, tá? É. E é com isso que a senhora vai tecer? Só fala tecer esse, mesmo, não? Isso. Só que ainda vai vir outra preparação nela. Aham. Isso aqui. Eu tenho que limpar tudo esse zoom aqui. Pra ficar bem lisinho. Tem que ficar liso. Tem que ficar liso. Tá. A grossura é essa mesma. É isso. Sem. Só que agora tem que ficar liso. Tem que ficar bem preparadinho pra não ficar esses fiapos. Certo. E nem essas ferpas. Ah, tá. Tanto pra não machucar assim. É. Pra não machucar a gente que tá fazendo e pra quem vai trabalhar na farinha depois. Também é, tá certo. Tudo isso aí. Bom, então essa primeira etapa já é isso, né? É. Aí a senhora vai fazer no resto da taquara. Quer ver o jeito que vai preparar ali? Não, não sei. A senhora que sabe, eu tô com tempo. Eu não quero atrapalhar o seu serviço, é isso, ó. De uma fita daquele deu seis. De uma deu seis. Não, ali tem quatro, né? Vai dar mais duas, é isso? Isso. Tá. Porque geralmente a gente faz assim, é, mas a gente coloca o material taquara para ela enxugar. Uhum. Para depois que ela estiver bem enxuto, sequinho, aí a gente vai tecer o... Tá, então não seria hoje, né? Não, porque senão, daí no ele, conforme ele vai secando, aí ele xoxeia tudo. Ah, ele xoxeia, né? Ô, dona Joana, aproveitar que nós estamos aqui sem fazer nada. É. Como que é o seu nome completo? É Joana Maria de Jesus Damião dos Santos. Nossa, que nome comprido, né? Comprido. Ô, dona Joana, nasceu onde? Eu nasci no bairro dos Dias, no município de Natividade da Serra. Natividade da Serra. Isso. Quer falar a idade ou quer esconder a idade? Não, não escondo a minha idade, não. Quantos anos a senhora tem? 56. 56. 56. A data que a senhora nasceu, quando que foi? 24 de junho de 1960. Com quem que a senhora aprendeu a fazer esses artesanatos com taquara? Eu aprendi com a minha mãe, com a minha avó, que elas trabalhavam também. Mas elas faziam para vender ou era para o uso da casa? Ela fazia para vender, fazia para o uso da casa. Uhum. Aí eu aprendi com ela. Mas assim, aprendeu porque era curiosidade sua ou porque era precisão mesmo? Ah, é um pouco curiosidade, outro pouco era precisão. Minha mãe sempre falava, certo, aprenda a fazer que uma hora ou outra vai ter serventia para vocês. E tá tendo mesmo, né? Tá tendo. É. Tendo sim. Ela tinha razão, né? Ela tinha razão. Ela fala, vocês vão chegar um tempo, vocês vão ficar mais de idade, vocês não vão aguentar o serviço pesado e vocês tendo alguma coisa de artesanato, dá para vocês se virar. Muito sábia ela, hein? Muito sábia. Legal. Ela sempre falava isso pra gente. Ela não tá mais viva, pelo jeito? Não tá. Faz 28 anos. Que ela já se foi. Ela já se foi. Tá certo. Você lembra a idade que você tinha quando você começou a aprender isso, não? 12 anos. 12 anos. Seus irmãos aprenderam também, não? Aprendeu. Aprendeu. Todos eles aprenderam. Acho que só fazer tipiti, acho que só tem uma irmã que aprendeu. Que é mais difícil, né? Tipiti. É complicadinho, né? É. E quais as outras coisas que a senhora faz, além do tipiti? Eu faço peneira, eu faço balaio de roupa, uh-huh, eu faço jacá para ninho de galinha, uh-huh, onde taquara é, e essas coisas que eu faço. Uh-huh. Quando eles falam pá, o que que é? É um tipo peneira, só que ele é fechado. Ah, é fechado assim que é não tem fechado, furo? Isso. Ah, pá é peneira que não tem furo? É, peneira que tem pronto, furo. Pronto, aprendi mais uma.
É, o Apaques fala esse daí. E aí depois que a senhora aprendeu, nunca mais parou, pelo nunca jeito? Nunca mais parei. É. Legal. Ah, fiz muita coisa. E a senhora nasceu na roça, de Nasci certo? Nasci lá. O que seus pais faziam de trabalho? Ah, nós sempre trabalhávamos na roça, era na lavoura. Na lavoura. Na lavoura. Trabalhava para os outros ou era para vocês? Não, só na família, só. Ninguém, só para vocês? É. Tá certo. Não tinha camarada, não trabalhava para fora, para ganhar, nada. Sobrevivia da plantação que a gente fazia. E vendia para alguém ou trocava? Como que vendia, era? Vendia, trocava. É. O jeito que dava para fazer, a gente fazia. E quando vendia, vendia no mercado ou vendia para os vizinhos? Como que era? Ah, vendia para os vizinhos, às vezes trazia no mercado, e na atividade. E na atividade levava? Que era o lugar mais fácil de acesso para a gente. Entendi. Daí tá. Era lá. Uhum. Meu pai levava. Na atividade velha, né? É, na antiga, né? Porque a... Está debaixo d'água, né? Isso. Você chegou a estudar, não, aí na escola? Cheguei muito pouco, estudei muito pouco. Até que ano você fez? Até a segunda série só. Segunda série. Então Isso. Deu para ler e escrever? Deu. Fazer aprender, conta. Ler, escrever, mais ou menos. Mais ou menos? Mais ou menos. Tá bom. Tá, mas você queria ter seguido, continuado a estudar, não? Ah, na época a gente era criança, então não fiz muita conta, né? Mas não. Depois, agora, tempo atrás, aí eu achei que fez muita falta. É mesmo? A senhora acha que faz falta? Eu achei que fez falta. Explica assim. Pra mim, por que a senhora acha que fez falta? É, porque daí se a gente quisesse arrumar um serviço fora, fazer um concurso de alguma coisa, tipo na prefeitura, já não dá, meu estudo já não dá. Tá certo. Então, por esse lado, eu acho que fez falta. Mas e se a senhora fosse pra prefeitura, a senhora não tava morando na roça hoje? Não, aí não, mas... Como mas, eu não quero morar na cidade? Então. Aí para isso, por esse lado, eu achei que fez falta. Fez falta. É, por isso eu falo para os meninos hoje em dia, quem puder estudar, fazer algum curso, alguma coisa, para eles fazer, porque eu acho que eles futuramente não vão viver na roça desse jeito que a gente viveu. Mas você já ouviu falar que tem muita gente da cidade que está vindo para a roça, tá. Né? Já ouviu? Já ouvi. E muita gente que já trabalhou nas fábricas está voltando para a roça. Está voltando tudo para a roça de novo. O que você acha disso? É, porque não dá na cidade, não dá mais, né? Então. É, mas tu tem que aprender de tudo um pouco. É bom saber de tudo um pouco, né? Tem que saber de tudo um pouco. É verdade. Se só estudar, se precisar de um serviço na roça, não vai conseguir tocar. Uhum. Se só trabalhar e não estudar um pouco, se precisar lá na cidade, não vai saber nada. Então é isso aí. Já que nós estamos falando de roça, como que era assim remédio quando você era criança? Ah, remédio que a mãe fazia pra gente é esses chá comum de hortelã, Marcelinha, Melissa, boldo, carquejo. Para resfriado era folha de laranja. Leite ferrado, só conheceu? Leite ferrado, hortelã. Essas coisas aí, aquele outro que meu pai colhia no mato, me chama pacová. Pacová. Tudo isso aí. Pacová serve para quê? Ah, serve para fazer remédio assim, calmante. Uhum. Tipo criança assim que precisa tomar calmante. Tá certo. É para calmante. Aham. Uhum. E simpatia? Costumava usar simpatia, sua família, não? Olha, devia de ter usado, mas só que eu, no momento, eu não me lembro. Só não lembra? Não lembro. Tá. Ah, mas a senhora acha que eles usavam? Ah, eu acho que usava, porque é família antigo, raça, meu pai é raça de índio. Então é bem provável que usava. É bem provável que usava muito. Tá certo. E benzimento, oração, fazia na sua família, não? Bom, na minha casa eu não cheguei a ver. Não? Não. Mas levava para algum benzimento? Levava. Levava? Levava. Quando precisava, levava? Quando precisava, levava. Lembra de um remedinho que chamava Dosa? Lembro. Lembra? Lembro. Tinha também na sua casa? Não? Tinha. Tinha? Tinha. Sua mãe usava? Usava. Uhum. Tá bom. Tinha isso aí também. Tá joia. Bom, eu não paro de perguntar. Vamos fazer a próxima etapa aqui, senão vai mudar o assunto da entrevista aqui. Então tá. Tá então joia. Vamos... Agora o que é, dona Joana? Agora eu vou preparar ele para deixar no ponto para fazer. Eu vou sentar aí do lado. Isso. Agora tem que sentar. E o seu Tim nunca se arriscou a aprender, seu Tim? Ah, eu não. Não? Eu não tenho paciência. Tem paciência, né? É. Precisa ter paciência mesmo, né? É, você tem que ter paciência. E pelo jeito a dona Joana tem.
Tem que ter jeito e paciência, isso aí eu não tenho. Eu sou muito afobado. Tá certo. Agora a senhora tá tirando as rebarbinhas, né? Agora é a rebarba. Agora que ela vai ficar, vai deixar no... Que nem se fosse um... Não tá tocando nada. Ah, aí ela, ela. Só pra trabalhar depois. Fazer ele. A gente tava falando, se ele ficar muito seco, tem jeito de voltar ele ficar macio ou não? Tem que molhar. Tem que e como é que molha? Deixa debaixo d'água umas horas? Não, só molhar ele que ele já... Só molhar já macia? Já macia. Ah, tá. Aí, viu como ele saiu tudo, o excesso? Sim, deixa eu passar a mão pra ver como que é. Nossa. Nossa, nem tem rebarba mesmo. Não nem tem. Machuca a gente. É que nem se tivesse passado uma lixa, parece, né? É. Aí a senhora vai fazer em todas as tirinhas agora, isso aí, né? Em todos esses um daqui. Uhum. Aí depois que fizer tudo isso aqui, daí a taquara tá pronta pra fazer o tipiti. Então, um tipiti, claro que depende da quantidade de vezes que usa, né? Mas se usar direto, quanto tempo que ele usa? Assim, vamos supor que tá fazendo farinha direto, todo dia. Ah, deve durar uns 4 meses por aí. Mais ou menos 4 meses, para usar pra direto. Para usar direto. Uhum. Agora se for para usar menos, aí dura mais. Capaz de usar durar um ano e tudo. Ah, é mais ou menos, de 6 meses a 1 ano. Uhum. Tem alguma coisa que passa nele para ele durar mais? Não. Não. É só dependendo da ajuda da... Da lua, da taquara que ela não bichar. Nossa, esqueci de perguntar isso, né? Esqueci de perguntar como é? Que quando que tem que colher a taquara para ela aturar mais tempo? É, uns falavam, que nem meu pai e minha mãe falavam que tem que ser na minguante. Minguante. Na minguante. Outros já dizem que é o mês que não tem erro. Uhum. Então tem que fazer experiência de um lado ou outro para ver, né? Mas não fez ainda? Ah, já fez, mas... E aí, como é que, qual o resultado? Ah, eu acho, no meu modo de pensar, eu acho que quando tem de carunchar, não tem lua, não. Eu já escutei muitos falar isso também. Não tem lua, porque quando ela tem de carunchar, do jeito que ela tá aqui, ó. Ah. Se eu colocar ela no sol para secar, ela já mostra que já vai carunchar. Mostra, já vem, já aparece os bichinhos. Ah, tá. Daí por isso que eu falo que não, eu acho que não tem nada a ver esse negócio de lua, não. Então se colher no meio do verão, naquela chuvarada, tudo molhado, encharcado, pode ser que dê uma taquara boa também. Pode ser. Não regula. Olha só. Aí todo mundo fala, vem, mas tira a taquara na minguante pra mim. Fala, eu tiro, só que eu não garanto. Não é isso que vai fazer o negócio não durar. Não é isso que vai fazer a taquara não juntar bicho, não caranchar. Aham. Uhum. Já que nós estamos falando disso, vamos falar de planta. E planta? Tem negócio de plantar em época certa, assim, na minguante, na cheia? Coisa de raiz planta na minguante? Na lua nova. Na nova, isso, na é na lua nova. Nova é, coisa isso. De raiz e na lua nova. Mas isso a senhora segue? É isso aí, tem que seguir, senão não... Ah, isso aí... Senão não dá nada? Isso aí é certo, então. É. Isso aí é coisa antiga. É, coisa antiga e certo. Aham. Uhum. Então, o de raiz é na nova. É, e o que dá fora, que tipo milho, feijão, aí é lua minguante. Ah, é na minguante? Aí é na minguante. Uhum. Senão dá muita broca, muito bicho. Tá, e aquela coisa do alho? Quando que tem que plantar o alho? Você segue isso, não? Março. Dia de São José. Ah, dia de São José? Quando que é dia de São José? 19. 19? 19 de março. Que eu já escutei que era na sexta-feira santa que tinha que plantar. Amendoim, não, amendoim não. Não é amendoim que planta. Amendoim é dia das almas, né? Amendoim planta dia das almas? É, todo mundo planta dia das almas. Aham. Uhum. Sexta-feira santa, não, sexta-feira santa a turma usa colher Marcela, de madrugada. Ah, colher Marcela de madrugada? De madrugada. Que diz que é pra fazer remédio. Aham. Uhum. Daí é na sexta-feira santa, de madrugada, antes do sol pontar. Antes do sol pontar? Isso. Mas e aí, serve pra quê, a Marcela? Nossa, serve pra fazer chá, essas coisas, assim, pra remédio mesmo. Mas qual mal que trata? Que doença que trata? É, do estômago. Estômago. É, essas coisas. Mas essa Marcela pra cá já nem existe mais. Não tem mais? É um que antigamente a turma colhia, tinha muito, então eu colhia pra fazer travesseiro. Que é cheiroso, né? Isso. É.
Agora é muito difícil. Difícil achar? Difícil achar. Eu nem tenho visto mais por aqui. Aham. Uhum. Por que será que acabou essas coisas, gente? Desaparece assim, né? Não sei. Não sei se é a natureza. Até mesmo com capim gorduro. Primeiro é só capim gorduro. Capim gorduro já não acha não mais, acha, né? Não, é só braquear. É, mas o braquear domina, né? Domina também. Então, capim gordura é o melhor que tinha. Herbal. Herbal, capim gordura é o melhor que tinha agora. Não existe mais. Aham. Uhum. Mas tá, o pessoal bom. Fala que o braquear, ele não é tão bom, só que ele dura o ano inteiro, ele tá ali, né? Ah, vai durar, mas eu pôr o gado em cima, ele não aguenta o gado, ele seca. Seca também. Seca tudo. Olha aquele pasto que foi o senhor morto, o senhor vê lá, viu que tá? É. Tá branco. Acabou o gado, não sei o gado tá. Mas comendo. Aí eles falam que rebrota mais depressa também. É, chover rebrota. Chover rebrota. Choveu, deu uma chuva já sai depressa de novo. E o eucalipto, o que vocês acham do eucalipto? Eucalipto é uma porcaria, né? Isso é uma verdadeira porcaria, né? Aí eu concordo com você, viu? Eu trabalhei, dependi muito dele, eu trabalhei muitos anos nele, viu? Uhum. Mas a coisa é a pior porcaria que inventaram foi o eucalipto. É, mas o que você acha que é o mal, o pior dele? É que é onde planta, mas não acaba mais, né? E acaba com a terra. E acaba com a terra, acaba, né? Puxa muita água. É, puxa água. Puxa muita água. Pode se ver quando você cortar uma árvore de eucalipto, tanto de água que sai. Aham. Uhum. Se plantar perto de água, mina de água, puxa muita água. Uhum. Seca toda a mina. O cara disse que secou sua mina. Você acha que é isso? É isso. Eles falam que isso é a braquiara também. É, a braquiara, não sei, braquiara é, porque ela é rasa, né? Agora o eucalipto, que ele é triste. Nossa mãe. Mas eles falam que a braquiara, ela deixa a terra nua e a chuva não penetra. Não penetra, ela escorre, escorre e não penetra na terra e não volta no lençol. É que ela fala que ela esteira, né? E vai embora a água. Vai embora também isso, né? Tem fundamento. É, né? É, tá tudo mudado. Tudo mudado. E as festas, folias, congado, jongo? Vocês conheceram isso aí quando era criança? Ah, a gente conheceu, mas só que a gente não participou. A gente só assistia. Ah, vocês assistiam? Assistia, mas participar tá não. Tá bom, mas vocês via isso? Via. Aham. Uhum. Aí a gente participava, assim, de coisa, não entrava, sabe, no meio, participar. Entendi. E tudo, não. E lá em Natividade tinha jongo? Ah, tinha. Tinha? Tinha. A senhora lembra disso lá? Lembro, mais ou menos lembro. Lembra como que era o jongo? Quantos tambor que tinha? Ah, isso aí eu não lembro. Não? Eu era muito, muito pequena. Muito novinha, né? Eu não lembro. Tá. Tem recordação que jeito que era. E congada, Moçambique, tinha, não? Congada é isso, mais ou menos, eu lembro. Congada, se ela lembra? Lembro. Ah. Era menos instrumento de caixa que tem agora. Agora tem mais, né? Tem mais. Você não ouve música, você não ouve sanfona, não ouve a viola, nada. Uh-huh. É só mais batuque. Pode sair pra mim, eu tô fora. Ah, é? Só batuque? Por que você não gosta de batuque? Ah, eu não gosto de muito barulho. Barulho? Até mais, não gosto. Mas a senhora mora na beira da estrada aqui, eu né? Eu moro, eu reclamo também um pouco. Reclamo do barulho, né? Reclamo. É. Eu também reclamo. Eu também não gosto de barulho, não, viu? Ah, eu gosto de sossego. Se eu pudesse se afundar mais pro meio do mato, eu se afundava. Era bom, né? É. É. Então tá bom. Aí tá bom também, né? Tá bom, nós. Tendo o lugar de morar e. Tendo a casa própria, tá, né? Isso aí é bom. Tá bom demais. Então tá certo. Ô dona Jana, já que a senhora falou que se ela pudesse afundar no meio do mato, eu vou perguntar. É. Qual que é um sonho que a senhora ainda quer realizar na sua vida? É isso aí mesmo. É isso mesmo, né? Já falou ele, né? Já falei. Morar mais escondido no mato. Mais escondido no meio do mato, onde só tenha mato, água e passarinho. E passarinho. É. Mas tem bicho também, hein? É, tem. Tem bicho. Ah, mas isso aí a gente aprende a conviver com eles. A gente já nasceu no meio do mato, já conviveu muito com muito bicho. Uh-huh. Então isso aí faz parte. Faz parte, faz, né? Parte. Isso aí não, tá, não dá medo, não. Já? Te dá medo de gente do que bicho. É, gente é mais, né? Mais é, perigoso, né? É verdade. Ô, seu Tim, então, o da dona Joana é afundar mais pro mato. E o seu? Mesma coisa. Mesma coisa? Mesma coisa, ele quer. Oh, meu gosto é estar pro mato. Mas então vocês se dão bem, né? É, que legal. Ele nasceu aqui. Faz 57 anos que ele mora aqui. Uh-huh. Nasceu, criou aqui. Certo. Agora eu já nasci pra lá. Mas sertão mesmo. Lá era mais sertão mais que aqui. Mais sertão mesmo. Você só ouvia avião passar por cima. Uh-huh. O resto nem é só mato. Chegava. Nem carro não chegava. Nem carro, né? E como é que vocês se conheceram? Ai, morando longe um do outro, assim? Foi em festa na cidade? É. Mas qual cidade? São Luís? São Luís, é. Festa Divino? Foi Festa Divina.
É festa divina. Foi? Foi. E que lugar que foi, dona Joana? Na praça, né? Na praça? Tá, tava os dois andando pra praça, ah, é, olhando que não, como não quer nada, encontrou os olhares assim, né? Mas vocês são mais novos, né? Vocês é do tempo que já podia pegar na mão, já podia sair, assim, ou não? O pai de vocês não deixava, não? Meu pai não. Seu pai não deixava? Não. Não? Eu namorei, nós namoramos e casamos com 9 meses de prazo. E dentro de 9 meses eu encontrei 3 vezes. Só encontrou 3 vezes? Mas até que foi rápido, eu escuto umas histórias de 9 anos aí. Então, o velho não dava treco. Não dava? Não. Você teve que pedir pra ele? Como é que foi? Eu pedi, ele é... É, a gente tem que pedir pra ele. Você foi na casa dele? Pra namoro não, namorado na menina escondida. Depois quando ele descobriu, daí ele achou ruim, daí eu já fui lá e já pedi casamento. Ah, tá, primeiro foi escondido. É, foi escondido. Tá. Daí quando ele descobriu, daí já tá. Foi lá, já falou casamento, já marcou e já pronto, já casei. Aham. Uhum. Foi escondido no ato. Assim. Tá certo. E vocês tiveram festa, lua de mel, alguma coisa? Não, nada. Nada disso, né? Não existia isso, né? Ninguém fazia isso. Ninguém fazia? Não, é. Não fazia porque não tinha dinheiro ou não era costume? Não era costume, né? Não era costume. E não tinha dinheiro também mesmo. Era as duas coisas. As duas coisas. Agora, a próxima etapa é começar a tecer, né? É. E aí a gente marca um dia. Aí a gente marca um dia, porque eu não posso falar que nós faz segunda-feira. Não, porque tá bom. Às vezes eu tenho outro compromisso. Eu ligo, coisa. Eu ligo. A Taquara não fica pronta também, né? É, a Taquara tem que preparar todinho isso aqui. Do jeito que tá isso aqui. Sim, você que vai preparar todos os outros pedaços, né? Tá bom. Vai usar tudo, praticamente? É, vai quase tudo. Quase tudo, né? É. Tá bom. Ô, de cara! Vai entrar! Boa tarde, tudo bom? Boa tarde, dona Joana. Boa tarde. E aí, vamos fazer a segunda parte de piti? Vamos. Vamos? Tá disposta? Disposta, né? Beleza. Vambora. Então lá, vamos nós. Vambora. Essa aí é a parte do fundo? É. É, fundo é tudo, né? O fundo de terra mesmo. Ah, é sempre um tipo só que vai usar. É. De fundo até em cima é um só. É uma coisa só. Agora, a Sandra tá falando um negócio aí que o Tim já me avisou. É. Que o nó tem que ficar lá embaixo. É, no fundo. O nó é no fundo. É. Olha lá o nó ali. E a senhora tá acertando as pontas pra ficar... Acertando as pontas. Sempre do mesmo tamanhinho. Sempre de um tamanho só. Ah, os nó ficam embaixo porque ele não dá pra tecer com ele, é isso, né? Não, senão ele estoura. Então é pra fugir do... É, pra fugir da... Da parte que trança. Da parte que trança, que vai isso. Ficar sanfonado. Tá daí... certo. Ah, agora tô entendendo por que o nó fica embaixo. Porque ele não aceita ficar dobrando e nada, né? Não. Aí a senhora vai botar mais ou menos o tanto que a senhora sabe que é a medida, né? Não tem o número certo, é, assim, 8, né? 8 de cada lado. 8 de cada lado? De cada lado, pra começar. Ah, então tem o número certo. Tem. É o tamanho, né? Ah, agora já é. Opa, peraí, agora você tá fazendo um negócio que eu nem vi. Que a agora é o contrário. É isso aqui, ó. A senhora pegou 4. Aí, aqui tem 8. Tem 8. Aí a senhora pegou 4 e pegou botou 2 atravessados. Agora vem mais 2, daí depois vem mais pra cima. Tá, poder fazer é tipo uma cruz. Aqui mesmo. Aí mesmo? Isso. Então fica 4 aí. É, agora tem outro. Agora inverte. Agora inverte. Ah, já começando a ver ele. Começando a entender como é que é, né? É. Entre entender e fazer tem uma grande distância. Eita, nós. Ah, a senhora coloca de 2, né? Que é mais fácil de ajeitar, né? É, tem que ficar bem ajeitadinho. Agora vai me ver se tá bem no centro. Como é que é isso de ver se tá no centro? É aqui, ó. Desse 4 pra cá. Essa taquara bate lá a ponta. Ah, tá. Agora vamos ver daqui pra lá.
Já tá mais comprido pra cá. Ali tá mais comprido. Ah, então a senhora acerta um pouquinho. Eu já tem que acertar um pouco. Isso tem que ficar exatamente no centro. Eu gostei da sua medida. Vê se de um lado deu, se não deu, vai do outro. É. Vai acertando, né? Vai acertando. Não tem número aí, né? Não. É. Dos dois lados, tem que fazer desse também. Quatro lados. Deu tudo certo. Agora vai começar a trança. Agora vai começar a trança. Vai começar a trança para poder formar um trabalho aqui para poder terminar o resto. Aí. Opa! A senhora levantou dois. Ela levantou três. Três. Aí, ó. Desce um. Opa. Sobe o outro. Isso. Eu tenho que fazer isso os quatro lados. Os quatro lados. Os quatro lados. Agora só vai mudar a posição. Agora tem que mudar a posição. Isso. Senão ele desmancha. Aqui de novo. Pertinho aí. Vai, pode. Três. Três. Um. Um. Deixa um. Pega um. Ah, deixa um, pega um. Ah, deixa tá. Um. Pega um. Aí vai formando. E assim vai repetindo até formar o fundo. Assim vai repetindo até formar o fundo. Pra começar esse quadradinho aqui. Daí esse depois já muda o... Depois tem que subir, né? É, muda a forma do trançado. Trabalho já, do trançado. Na hora que vai subir que muda, não? É, na hora que muda. Mas assim também muda, quer ver? Aí também muda. Vai mudar. Antes de subir. Vai mudar. Aí, agora de quatro, hein? Ah, agora é de muda também, de quatro. Muda. Ah, porque tá aumentando o número de vareta, é. Né? É. Aí, ó. Então é mais, tá certo. É sempre um a menos do que tem já, né? Isso aí. Pra dar certo. É. Pega um de um lado e deixa um do outro. Oi, desculpa. Não tem problema. Tá, tá dando pra ver direitinho? Tá dando. Essa lente ela chega lá perto. É, não repete nada não. É sempre mudando. A família dela é cinco irmãs. Só ela que faz de pedir. Pegou a mãe. É, porque tem uns lugares que fica três, outro que fica dois, outro que fica um. É. Ele tem que fazer um... É o desenho que a senhora memoriza, né? Isso, ele pra formar o desenho. É uma flechinha que vai andando pra um lado, né? Pra formar o desenho. É, e formando o desenho é porque tá certo. É. Mas só virou pra poder... Agora é pra fazer esse lado. Pra fazer o outro lado, tá. Vai virando, né? Faz um lado, depois para o outro. E vira sempre pro mesmo lado, senão dá confusão, né? Tá saindo um avesso. É. Tá saindo um avesso. Pera aí, tem avesso direito isso aí também? Tem. Ah, é só tá fazendo então com o lado da casca pra cima. Isso. Ah, olha só, isso aí é um detalhe também. A hora que virar ele do outro lado, ele só vai ficar taquara branca, não vai parecer nada essas taquara verde, casca dela, que não tá. Parece.
Ah, e aí por fora só vai aparecer branquinho. Isso. Fica mais bonito, né? É. Não é só a utilidade, é a boniteza também. Vai aumentar o quadrado ainda? Tem que aumentar mais ou menos isso aqui ainda. É mais ou menos que uns 20 e poucos centímetros. É, senão ele vai ficar muito, é pequenininho. Muito fino, muito pequenininho. Fino, né? É. Dona Joana, quem que ensinou a senhora a fazer o tipo de... Foi sua mãe, foi sua avó ou foi sua curiosidade que foi olhando e foi aprendendo? A minha mãe que deu mais ou menos a dica. A dica? É. Porque ela ensinou a fazer balaio trançado. O balaio trançado é o mesmo desse. É o mesmo desse é aí? É o mesmo desse aqui, só muda o arremate dele. Ah, o arremate em cima? O arremate que muda. Ah, tá. Então, do balaio trançado não tem muita diferença, não. O balaio trançado é abertão, né? E esse aí tem um buraquinho. É. Aqui vai mais, tá... uma, mais uma. Aqui ele já tá com três par de cada lado. Três par de cada lado. É. E cada par é, tem quatro. É, cada par tem quatro. Tá. É. Só vai fazer mais uma. Vai fazer mais uma agora. Fazer mais um. Pra ver se essa parte não vai dar. Porque... Agora, a senhora não acosta muito ele, não, né? Não, com a tepitia não pode ficar muito tampado também, não. Porque tem que vazar, né? Tem que vazar. É. E o nó também que fica no fundo dele não ajeita. Ah. Não consegue ficar bem. Bem fechadinho. Fechadinho. Só vai dar diferença aqui nessa, quando for trabalhar com, essa, com essas pontas. Certo. E aí ela vai dar diferença. Aí já foi as... Agora já foi, agora eu vou molhar ele, agora nós vamos... Ah, vai molhar? Vou molhar ele agora pra começar, né? Pra ele ficar ele. Molinho pra Isso. poder dobrar, né? Onde que você vai molhar? Lá fora aqui? Aqui. A taquara tem uma coisa que se você fizer ela verde, ela xoxeia. E depois de seco você pode molhar que não tem nada a ver. É. Pegar o lado que dá pra pegar, você vai ter que vir daqui. Tá bom. É que tá bonita a cena aqui. Vai, né? É, mas vamos ver. Aí, ó. Ah, agora já é só com esse aí? É, agora só com isso aqui. Ah, tá bom. É. A senhora consegue falar o que tá fazendo? Agora eu tô trançando ele. Tá trançando? Eu tô trançando. Comecei a fazer. Nossa, a trança. Mas isso parece um negócio que é difícil de ver mesmo. É, né? Olha. Ah. Será que se eu pegar daqui de baixo dá? Só vai fazer igual dos quatro lados, né? Dos quatro lados, desse jeito. Talvez por aqui é melhor. Dá pra entender, acho pra que entender, aqui. Pra entender, pra ver? Aí nesse lugar aqui ele vai formar um canto. Ah, no canto é diferente também, né? É, o interessante é isso aqui, ó. Você pega aqui o meio, Você não dá nada pra ele. E o canto vai ficar aqui, vai ficar bem aí. No meio. Uhum. Bem no ah, meio. É nesse lugar que vai ficar? É, não é, é no, na quina, não? Não, é aqui que fica o meio, o canto do tiquiti. Aí ele tá formando já o canto. Ah, esse aí é um mistério grande agora. É, né? Ixi, isso aí só quem é bom de olho e já quer fazer mesmo que vai entender. É. Eu tô filmando aqui. Vai ver o que vai sair. Se o sujeito for do ramo, ele vai entender. Ah, vai. Porque tá aqui.
Tá filmado. Olha, gente. Que lindo. É no meio que deu. Olha. Que deu canto? É lógico, né? Porque a senhora chamou dos dois. É. Tá. Aí agora o próximo. Apareceu alguma coisa, né? Apareceu, agora tá aparecendo aqui. O tipiti já. É, aí ó. No mesma coisa do outro lado vem aqui. Nos quatro meios dele. Complicou, né? Complicou muito. É, tanto de um lado do outro e puxa. Nossa. Eu perguntei pra ela, dá pra só explicar o que tá fazendo? Ela falou assim, ó, tô trançando. É, explicação. A explicação. Eu tô trançando, mas é sempre de 4 em 4, ó. É sempre de 4 em 4? Sempre de 4 em 4, aí. Peguei 4 aqui na mão, ficou 4 aqui embaixo. 4 embaixo. Aí, é. Mas onde que a senhora vai buscar os outros ali? Aí vem aqui, ó. E esse caminho pra cá é daqui, ó. Ah, tá, é 4, daí pega uma. Aí, ó. 3 mais 1, 4. Agora só explicou. Aí aqui tem 3. Aí vai, deixa um aqui, ó. Um aí? Aí, vai, sempre vai. Tá. Até finalizar. Até finalizar. Ah, agora já entendi. Isso aqui é o trançado dele. Já deu algum sentido já. É. Só fica segurando 4 e. É. Pega um e trança. Aí, pega ó. Um e trança. Daí pega o outro que tá lá embaixo. E agora aqui. Que é o fim. É. Aí ficou 5 na minha mão. E 5 aqui de baixo. Aham. Uhum. É. Aí vem ao contrário agora. Pega de cá. Ai, desculpa. Não. Pega de cá, deixa aqui. Ah, tá. Ó, sempre ao contrário. Aí, ai. Você trabalha, tem que trabalhar dos dois lados, com as duas mãos. Uhum. Aí, ai. Conversar bem as duas mãos. Fechou. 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 Formou os 4 cantos. Olha que beleza, gente. Ó. Fechou os 4 cantos e começa a repetir essa história. Agora começa a repetir. Só que agora tem que aumentando, se em vez de ser de 4, vai ser de 6, de 8, para ele ficar bem largo, para poder ficar bem sanfonado. Ele vai alargar, não, ele vai ficar gordo no meio. É, para né? Ficar bem sanfonado na hora de prensar ele, tá, senão certo. Ele estoura tudo. Então a senhora vai começar com 6. É, começa com 6, depois a pula outra pra já 8. Vai com 8, olha lá, 3, 6. Tá. Tem que ficar 6 embaixo, aí vai isso aqui, ó. Olha lá, vou descer essa taquara, vai ficar 6 embaixo, aí vai formar grande. Vai. Depois da 8 volta pro 6 ou vai não, pro 10? Não, aí vai continuando, aí continua só vai diminuir 8. Até só, no, só na boca. No final, na hora de passar a corda. Corda? Corda, tem uma corda tem uma na corda boca. Uma corda que amarra lá em cima dele. Pra poder fechar a boca dele. Entendi. Tem que fechar a boca dele, senão ele come muito, é? Come demais, né? É isso aí? Isso aqui é serviço, como eu falei, é dos índios mesmo, porque a gente viveu no mato que nem índio. A senhora viveu que nem índio? Só faltava morar na oca, porque o resto... Como que era? Conta aí um pouquinho como que era quando a senhora era criança. A gente cresceu assim, como diz, sem muita... coisa para vestir, muita roupa melhor para vestir, era feito desse saco que vinha embalado açúcar, uhum. Que a minha mãe fazia as roupas para a gente, crescemos de pé no chão, morava em casa de pau a pique, chão batido de terra, uhum. Tudo essas coisas, bebia café de guarapa, fazia farinha de mandioca, farinha de milho, plantava de tudo. Para sobreviver. Mas e o seu pai trabalhava para quem? Trabalhava para a gente mesmo, para ele mesmo. Para vocês mesmo? É, plantava, colhia, uhum. Vendia um pouco que sobrava para outra coisa. Tá.
Mas e a senhora falou que vivia igual índio, mas assim, mas tinha religião. Tinha religião, que mas não era dos índios. Que não era dos índios, só que, como diz na parte como índio, era assim, o serviço, tudo tirado da terra, tirado fruta do mato. Uhum. Caçava, meu pai caçava e pescava. Você lembra o que, que ele caçava? Ah, ele caçava de tudo quanto era bicho. Comia macaco também? Ah, isso aí eu nunca vi ele fazer. Não? Não. Então, a senhora, agora nessa parte, a senhora deixa mais folgadinho aí, né? É. Tem que deixar um vãozinho aí. Tem que deixar. Aham. Uhum. Bonito, viu? Como ele é duas camadas, uma por fora e outra por dentro. Como a senhora fala duas camadas? Aqui, que é ó, isso? Aqui, ó. Viu que nós fizemos o canto bem no meio? Sim. Aí uma parte de taquara veio pra cá, outra veio pra outra cá. Pra lá, é. Aí depois chega na hora de trançar isso aqui, aí ó, fica uma parte pro lado de fora, a outra pro lado de dentro. Ah, tá. É. Entendi, tá certo. E aí, dona Joana, chegou a hora de fechar? Chegou a hora de fechar. Agora mais um mistério, né? É. Se tivesse toda a ponta desse tamanho, ainda dá para fazer umas duas ainda. Maior aqui tem uns. Tem umas mais menorzinhas aí, né? Agora eu vou pegar uma. Agora é a corda? Agora é a corda. Como que é essa corda? Só vai fazer com taquara também? Taquara. Ah, molha ela. É. Opa! E agora torce? Tá torcendo. Faz uma corda mesmo. É, esse aí é da mesma espessura que foi trançado o... Não, é diferente. Ele é mais fininho? Um pouco. Ele é mais fino? É. Ele é mais largo e mais fino? É, mais largo e mais fino. Olha que legal, gente. Se não molhar, não faz isso aí. Não. Quebra? Quebra tudo. Não é aí que faz. Então, mas aí, isso aí tem o quê? Tem alguns dias, né? Tem o quê? É. Uns 4, 5 dias. Ah, tem. Se for de um mês, também faz isso aí? Faz. Consegue? Faz, consegue. Molhou ele, nada. Molhou? Nada a ver. Não muda nada. Agora você vai por baixo do último trançado. É, agora vai... Aí pula alguns e vai. É. Vou passar a corda nele. E a senhora não machuca a mão quando faz essas coisas? Ah, às vezes. Quando tá distraída? Já tá meio distraída. Hoje não machucou nada? Hoje não. Quem machuca mais é quando eu tô fazendo aqueles. Jacá, ninho de galinha. Porque tem que apertar muito? Porque é taquara bruta. Ah, é taquara bruta, é tá. Taquara bruta. Daí corta. Ela não é destalada, não. É isso? Não. Só racha ela em quatro e tira o nozinho e... Ah, tá. E tem que fazer força, né? Tem. Mas aí molha ela pra dobrar também, não? Não. Daí aquela a gente faz verde. Faz verde? É. Com a taquara bruta não fica xoxo? Daí não. Não? Cada outra tem sua... seu mistério. É. Mas é, pode ser qualquer taquara ou não, é melhor taquara sua? Não, taquara poca. Taquara, tá. Tem sempre taquara poca daí. Ela é mais, a parede é mais fininha, é. Né? Cada uma tem uma... é própria uma coisa. Chega no fim e vai dar um nó. É, chegar lá no fim, encontrar lá, daí a gente coxa ele e dá um nó. Ah, e agora na hora que coxa... Acho
que eu vou cortar umas pontas meio grandes dessa e vou ficar. Tem umas muito compridas, né? Atrapalha, agora, né? Agora, essa parte que tá aqui dentro, vou ter que dobrar ela e guardar ela lá dentro. Ah, pra é? Depois vir o remate aqui. Nossa, tem que guardar lá dentro. Tem, girar tudo lá pra dentro. Isso é uma arte, viu? Você só tá cortando as compridas, né? Cortando só as compridas, que tá muito. A dona Joana, a senhora tá falando que ele vai ficar dessa formato, né? Até a hora que enche de farinha, de massa de mandioca. Isso. Aí na hora que prensa é aí que ele, ele vai abaixar. Aí ele vai abaixar. É. Porque e se ele consegue abaixar sem estar molhado, não? Ah, é difícil. É difícil, né? É difícil. A água facilita ele amolece. A água facilita. Eu vou dar uma molhada nele. Pra poder botar o... É. Põe a goela dentro agora. É, goela dentro. É. Tem que ir procurando o jeitinho dele. Pra pôr pra dentro também pega de um número certo. Não, daí não precisa. Não? Não. É só pra prender lá dentro. É. Agora eu quero ver como que a senhora vai prender lá dentro. É na corda? O de fora é. O de dentro ele fica assim mesmo, ele já não desmancha, ele não sai. Ah, o de dentro ele fica solto lá. Já fica. Ah, tá. Porque tem que rematar, fazer um acabamento é a parte de fora. É, porque acabamento lá dentro, eu tava pensando, vai ser complicado. Lá de dentro é só assim mesmo. Só se o sujeito tiver uma mão que elástica ali, né? Pra trançar lá dentro, porque é impossível. Coisa de índio, né? No mato, ela tá fora bruta lá e fazer um... É isso que dá um negócio desse, né? Virar uma obra de arte isso aí, né? Coisa de índio. Deus deu inteligência. Usa quem quer, né? É. Opa, agora é a hora. Agora é a hora, tá. Tem que torcer tudo isso aqui pra depois fazer a cordinha. Trabalhando com ela. Esse é o que sobrou pra fora, né? Esse aqui é o que sobrou pra fora. Aí faz uma cordinha e amarra. Aí um fechinho de 3, 4 ou mais? Não, é de 1 em 1. Ah, e 1 em 1? É, de 1 em 1. Se eu torcer um pouco aqui, ele já começa a trabalhar agora. Ah, você tá torcendo vários já. É. Mas por que essa torce antes? Um tanto. É, na verdade eu vou torcer ele em todo. Aí depois que eu vou começar. Amarrar um por um. É. Fazer tipo uma trancinha. Pra dar um acabamento mais bonito. Sim. A senhora amarra duas cordinhas na que tá aí amarrada, não? Como e que aqui, é? Aqui, ó. Ó. Aí essa aqui dobra e essa fica pra segurar a outra. Ó. Ah, ela vai emendando uma na outra. É. Tá. Aí, ó. Aí essa aqui depois vai tudo lá pro lado de dentro também. Essa vai pra dentro. Pra dentro, tudo isso aqui. É só pra dar firmeza na boca, só, né? É só pra dar firmeza na boca dele. Porque senão ela... É. Abre, ele abre, né? Tudo. Abre. Eu que faço as coisas o tempo inteiro, fiquei imaginando, mas como que veio essa ideia na cabeça do primeiro que fez isso? A senhora pensa, né? Eu penso. Eu também, às vezes, eu penso, como que o primeiro que fez queijo, o primeiro que fez vinho, como é que apareceu a ideia na cabeça? A ideia na cabeça, né? Não é? Thank you.
Ah, agora ele ficou. É esse jeito aí. Então ele amassa um pouquinho, amassa, ele consegue. É. Amassa. Tá pronto o tipiti? Tá pronto, aí. Nossa, né? A gente que viu aqui de fora, quanto que a senhora gastou? No máximo uma hora aí, né? Ah, eu acho que foi por aí. Foi uma hora, né? Uma hora e... quase duas horas. Quase duas? Quase duas horas. Ô, dona Joana, é. Explica como é que funciona o tipiti, porque o povo que come farinha de mandioca, ele só sabe comer farinha de mandioca, eles não sabem como é que faz. E como é que funciona essa peça? Que bom. É, como é que é? Conta aí como é que faz a farinha, né? É, tem que ralar a mandioca, daí... Rala a mandioca crua, né? É. Aí coloca ela aqui dentro, a massa aqui. Coloca por esse buraquinho. É. Aí depois que tá cheio aí, vai pra prensa. Tá, a prensa é... É uma prensa de madeira que a gente faz, e daí põe os pesos em cima e pedra. Daí ele vai baixar. Vai baixar e soltar a água. É, soltar tudo. Uhum. É, enxugar. Aí depois eu quebro ele pra tirar a farinha lá de dentro. Pera aí, mas quebra? Quebra, tem que falar o que assim, é quebrar, né? Bate ele. Ele vai batendo ela assim, ó. Não quebra o tipiti. Não. Quebra a massa. Quebrar, né? Ele, a massa lá dentro. Tá bom. Aí eu tiro, aí depois passa pra peneira, desmancha ele, que ele vai sair tudo encaroçado. Uhum. Aí passa na peneira, daí depois que vai pro forno em fogo brando. Pra ele não embolotar, senão embolota tudo. Tem, aí a massa seca vai pro forno em fogo brando. Brando. Até ela secar. Até secar. Até secar. Aí tá pronta a farinha. Aí tá pronta a farinha. Tá. E quando vai usar o tipiti direto, precisa lavar ele ou não? Dá uma molhada nele. Dá uma molhada. Isso. Tá, mas assim, vai, vamos dizer que vai ficar um mês sem uso. Aí é bom dar uma lavada nele, né? É bom. Deixa assim de molho dentro de uma vasilha de água, assim, deixa ele de molho. Ah, só deixa ele de molho, só não deixa ele pra fora da água. Não, eu deixo ele de molho um pouco. Porque daí ele vai... amaciar a taquara, daí não tem perigo dela estourar nenhum. Ah, não, eu falo limpeza assim, isso, higiênica. Aí, né? Isso aí a gente já lava quando acaba de acaba, de, já lava. Já lava. Uhum. Pra tirar tudo o resíduo de massa. Mas de novo? Aí a gente guarda, ele enxuga. Aí na próxima vez que a gente for fazer, aí a gente coloca na água de novo. Pra ele amolecer. Pra amolecer e já pra dar uma lavada, tirar o pó, alguma já, coisa já, que já lava é. Também, é. Já lava também. Então tá certo. Aí é isso. Tá bom. Bonito, hein? Mas pra quem vê, é só no que vira, né? É. E você pegar lá no mato, daquele jeito, o senhor viu? Vim aqui e ver um negócio desse aqui, daquele próprio bambu lá. Bonito isso, né? Como que a senhora sente na hora que a senhora faz uma coisa dessa? Ah, eu sinto feliz. É, né? Eu sinto feliz. Pois é, uma coisa que a natureza que dá... Que a natureza dá de graça pra gente. E tem muitos dele que não dá valor, né? Uhum. Ah, mas eu fico contente quando eu consigo fazer as coisas. Eu fico contente mesmo. Música.